E agora eu vou trazer as minhas reviews de duas corridas da F1, as duas corridas mais recentes da F1, GPs de Mônaco e Espanha. Eu vou dizer o que eu achei de cada uma dessas duas corridas da F1 que aconteceram recentemente. Então vamos lá. O GP de Mônaco eu acho que foi muito bom, que certamente o GP de Mônaco é uma corrida que é amada por muitos, por alguns e odiada por outros, mas eu acho que o GP de Mônaco de 2023 foi muito bom, foi muito divertido, teve chuva, teve gente saindo fora, teve colisões, se teve pódio do Ocon, que é o francês número 31 da Alpine, e essa corrida foi muito boa. Eu acho que o principal fator positivo dessa corrida foi a chuva que apareceu num momento assim, bem assim surpresa, foi um elemento surpresa da corrida. Já o GP da Espanha, eu acho que ele foi uma corrida muito boa também, que teve dominância do Max Verstappen da Red Bull, mas eu acho que se tivesse chuva, acho que a corrida seria melhor. Se tivesse chuva, a corrida ia ser melhor. E muitos dizem que o GP da Espanha até agora foi a pior prova da Aston Martin até então, em 2023. Que o Fernando Alonso terminou atrás do Lance Stroll, que eles estão pensando em trocar o Lance Stroll pelo meu xará Felipe Drugovich. E tá chegando aí o GP do Canadá. Vamos ver o que vai acontecer no GP do Canadá, porque eu acho que a equipe que for melhor orientação vai se dar melhor. E daí meu pai e aí muitos acreditam que a Red Bull vai se dar melhor nisso, né? Que a Red Bull vai se dar bem nessa, porque a Red Bull é boa de tração. Mas acho que algumas outras equipes podem surpreender. Não sei, vamos ver aí, né? E assim encerra a minha linha de vídeos de hoje, tá, meus caros inscritos? Então, até mais.